Olha que pergunta interessante do Ricardo, professor Daniel. Incorporação precisa ser feita em profundidade ou superficial? Como ele está dizendo aqui, só para dar aquela misturada. Então, é importante a gente entender que quando a gente vai fazer a calagem, o nosso objetivo principal é atingir pelo menos a camada de 20 centímetros. Ponto. Isso daqui é o ponto mais importante. Se eu não sei ao certo, quando você fala em superficial, quantos centímetros de solo você está dizendo, você está colocando. Mas eu preciso de pelo menos 20 centímetros de solo incorporado para que a minha calagem realmente seja eficaz. Mas, por exemplo, se eu chego lá e falo assim, olha, eu fiz a calagem aqui, somente superficial, dei uma mexidinha aqui, quase nada, talvez a chuva venha, ela consegue descer. Não. Existem alguns trabalhos que falam assim, olha, se você tiver ali uma cultura com um sistema radicular bem desenvolvido, ela pode ajudar, mas isso aqui é quase que irrisório quando falamos na quantidade total de calcário que você está colocando. Incorporação do calcário, o ideal é que ela seja feita de 0 a 20 centímetros, ou seja, em 20 centímetros de solo, bem incorporado. Nesse caso, eu consigo sim estar sendo efetivo no momento de correção do solo. E ainda um ponto importante... quando nós falamos nesse processo de correção do solo, que é o seguinte, quando você vai fazer um cálculo de calagem, por exemplo, você pegou ali o método de saturação por baixo, que é um dos métodos mais famosos hoje, né, quando a gente fala em calagem, você fez o cálculo lá bonitinho, tal, CTC vezes V2 menos V1 ou VE menos VA, dividido pela PRNT, ou utilizou o QC, né, o método de o cálculo de QC, ele já vai te dar essa quantidade para 20 centímetros. Então, por exemplo, se o seu cálculo deu 3 toneladas, isso significa que você tem que pegar essas 3 toneladas, distribuir em 1 hectare e incorporar em 20 centímetros. Se você pegar essas mesmas 3 toneladas e aplicar somente de forma superficial, como eu já disse anteriormente ainda nesse episódio, você pode estar ocasionando a supercalagem. Por quê? Porque aquela quantidade ela foi calculada, ela foi projetada para que ela atinja a camada de 20 centímetros. Caso contrário, você vai colocar uma quantidade muito grande e um espaço muito pequeno de solo. E isso sim pode ser prejudicial.